Aí pessoal, voltei agora com o segundo vídeo, a segunda parte aqui, que eu prometi mostrar para vocês, né, o térmio da peça. Então foi soldado aqui, como eu falei para vocês, foi colocada a borracha, né, aqui, para a terra vai entrando, essa borracha vai ficando lá dentro, né, então trabalha mais ou menos assim, tá? Então aqui, a outra também foi o meu processo, colocamos a borracha aqui, né, e nós colocamos a alça do outro lado lá. Vire para mim, por favor. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Aí que também foi soldado a alça, né? Desse aqui, como também do outro lá. Tá ok? Então foi finalizado o serviço aqui. Agora é só mesmo fazer o teste lá no posto. Tá ok? Agradeço a todos vocês. Muito obrigado.